E assim ficou o nosso bolo de cenoura. Ficou bom, bem bonito. Tá fofinho, tá cheiroso. E daqui a pouco vamos saber o sabor. Aí eu vou fazer uma calda de chocolate, jogar por cima. E tá tudo certo. Não, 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 não. Achei cremoso, não, nem muito molento. Não vou porque aí ia acabar. Foi o bolo, olha como ficou bonito. Tá fofinho. E agora aqui tem o chocolate, que é para o recheio do bolo. E aqui é para as cobertura. Então vamos lá rechear esse bolo de cenoura. Nosso bolo. Por dentro chocolate, por cima também fofinho, firme e gostoso. E é isso, galerinha. Se gostou, deixa o like.